Fala, meu amor. Nesse vídeo de hoje, a gente veio falar top 5 ações no exterior que são boas pagadoras de dividendos e melhor do que isso, né, menino de ouro? Em dólares. Então, faz um favor pra mim, meu amor. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já coloca aqui embaixo. Carol, eu gosto desse tipo de conteúdo. Por quê? Porque aí a gente traz mais pra você ficar informado, informada e investir com tranquilidade. E uma coisa é certa. Menino de ouro, todo mundo gosta de saber de dividendos. Mas aqui, gente, nós não trazemos recomendação de compra, tá bom? A gente traz fatos, a gente gosta, inclusive, de trazer vídeos mais longos explicando as empresas. Por quê? Para que você conheça, para que você saiba, para que você decida o que você vai fazer na sua carteira. Vamos começar a quinta ação. A gente vai começar da que paga menos para mais dividendos. Lógico, é uma ótima pagadora de dividendos, tá, gente? A quinta ação é a Chevron Corp, tá, gente? O código dela, coloca aí, por favor, Catoche, na tela, é CVX. E hoje, na data de hoje, ela está custando 91,60 cents. A Chevron, pessoal, ela é uma empresa de energia, tá? Que faz aí, ela está integrada, né, no sistema de exploração, de refino e produção em todo o mundo. Detalhe, a Chevron é a segunda maior empresa aí de petróleo nos Estados Unidos. Eu anotei aqui para você, Catoche, ela produz 2,8 milhões de barris de óleo equivalente por dia. Você tem noção? É muito, né, Catoche? É muito óleo. É muito óleo. As atividades de produção estão na América do Sul, América do Norte, Europa, Ásia. Quer dizer, tá em praticamente todo lugar, né, Catoche? Ó, tá globalizando tudo. Globalizou total. Eu até anotei também que as refinarias nos Estados Unidos e na Ásia, pessoal, é importante saber, tá? Tem capacidade total de refino de 1,7 milhão de barris de petróleo por dia. Por que é importante saber isso, Catoche? Porque é uma empresa, pessoal, que tá em todos os continentes, é uma empresa que produz muito, né, petróleo, é a segunda maior empresa de petróleo dos Estados Unidos. Então, vale a pena dar uma checada? Sim, vale a pena você dar uma bela checada. Agora que eu falei um pouco da empresa, menino de ouro, coloca na tela, né, na data de hoje, os dados aí, os indicadores fundamentalistas. Nos últimos 3 anos, a empresa teve um crescimento de receita de 8,27%, PL atual de 40,36, ROI de menos 7,99 e ROIC de menos 6,17. Agora volta para mim que eu vou falar o que eles gostam, que são os famosos dividendos. Pessoal, nos últimos 12 meses, a empresa pagou 5,67% de dividend yield nos últimos 12 meses. Detalhe, hein? Dólar. Ai, coisa boa de ver, dólar. Em quarto lugar, a top 4 é a empresa, coloca aí na tela, por favor, Catoche, é a Kinder Morgan Incorporation Class B. O código KMI tá negociado na data de hoje por $14.74. A Kinder Morgan é uma das maiores empresas de energia que é intermediária aí na América do Norte. A empresa, ela atua no setor de transporte, armazenamento e processamento de gás natural e também de dióxido de carbono. A maioria, pessoal, dos fluxos aí de caixa da Kinder Morgan provém de contratos baseados em taxas para manuseio, movimentação e armazenamento de produtos, né, de combustíveis fósseis. Agora que a gente falou da empresa, vamos, Catochinho, bota aí na tela, por favor, os indicadores fundamentalistas da Kinder Morgan. Nos últimos 3 anos, a empresa teve um crescimento de receita de 0,38%, o PL dela é de 294,12, ROI de 0,34 e ROIC de 0,16. E agora vem a parte que o pessoal adora, dividendos. Nos últimos 12 meses, a empresa pagou um dividend yield de 7,16%. O que a gente percebe? Que as empresas de energia, tanto aqui no Brasil quanto lá fora, elas pagam bons dividendos e elas são empresas o quê? Mais estáveis, né, pessoal? Todo mundo precisa de energia. E a gente vê também que tanto no Brasil quanto lá fora, essas empresas pagam aí bons dividendos. E a top 3 é uma empresa que muita gente ouviu falar, que é a AT&T, que é de telefonia, pessoal. Coloca na tela, por favor, Catoche, o código de negociação. Na data de hoje, ela está sendo negociada a $28.87. A comunicação sem fio,
tá, gente? Continua sendo a maior fonte de receita da AT&T, 40%. Por que, Catoche? O pessoal vai para os Estados Unidos? O que eles fazem? É muito caro você levar o seu celular daqui, né, Catochinho? É, você vai lá... Puta, eu fazia isso. Eu me lembrei da minha época de República. Você compra um AT&T e é mais barato, pessoal. Então, usa a mente. Quando você for viajar aí para fora tal, se liga nessa dica. Ela é a segunda maior operadora aí de telefonia sem fio dos Estados Unidos e ela tem, em média, 100 milhões de dispositivos. Incluindo, meu amor, 63 milhões de clientes pós-pagos e 16 milhões de clientes pré-pagos. Detalhe, ela também tem um outro segmento, tá, gente? Que é o segmento de consumo e entretenimento, DirecTV, né, Catoche? Que representa 25% aí de receita também da empresa. Ela atende 20 milhões de televisores e 14 milhões de clientes de acesso à internet. Ou seja, ela é uma empresa que tem segmentos, tem fonte de receita, é uma empresa consolidada. Todo mundo já ouviu falar, né, Catoche? Acho que todo mundo já escutou falar. Agora que a gente falou um pouco da empresa e você também vai estudar aí um pouquinho pra você saber mais, pessoal, isso aí você vai fazer. Eles são de casa, comenta aqui embaixo, eu estudei, né, Catoche? Que a gente quer que estude, eu estudei. Pode comentar a hashtag aí. Pessoal, vamos falar um pouquinho? Coloca aí na tela os indicadores fundamentalistas da empresa, por favor. Nos últimos 3 anos, a empresa teve um crescimento de receita de 3,42%, um PL de 19,12%, ROI de 6,11% e ROIC de 4,76%. E nos últimos 12 meses, a empresa pagou 7,17% de dividendo. Em dólar, para você ficar feliz. Antes de eu falar, né, Catoche, a segunda top ação e a primeira, meu amor, vocês me perguntam muito, Carol, como que eu faço para investir no exterior? Carol, por onde você investe? Carol, e eu acho que você tá certíssimo e certíssimo em me perguntar. Pessoal, eu invisto pela Avenue, é uma corretora norte-americana. Hoje em dia tá fácil, tá prático, ficou fácil pros brasileiros. Você vai lá, ó, na faixa, gratuitamente, digitalmente. Vamos deixar aqui na descrição do vídeo? Clica no link da descrição do vídeo. Vai lá, abre tua conta, começa, você pode começar com 10 dólares, ser sócio de empresas gigantes como Google, Disney, etc. E a taxa de corretagem por esse link, zero. Em segundo lugar, vem a empresa Williams Companies Corporation. Bonito nome, né? Pessoal, coloca aí, Catoche, o código WMB, negociada hoje a US$21,51. A Williams, pessoal, ela é uma empresa de energia intermediária que possui e opera os sistemas grandes de dutos da Transco e Northwest e ativos de coleta, processamento e também armazenamento de gás natural. Agora que a gente falou um pouquinho da empresa, coloca os indicadores pra gente na tela aí, Catoche. Nos últimos 3 anos, a empresa teve um crescimento de receita de 3,03%, PL de 113,64%, ROI de 1,69 e ROIC de 3,07. E lembrando que vocês adoram dividendo, nos últimos 12 meses a empresa pagou de dividend yield 7,44%. Uma das perguntas que me fazem muito é a seguinte: Carol, como é que eu invisto no exterior na prática, né, meu amor? Você que tá começando, você que tá aí querendo investir, deve começar a olhar para os lados. Meu amor, se você tem dúvida, o Menino de Ouro vai deixar um card aqui para você. Assiste esse vídeo porque a gente quer que você comece e aqui você vai ver um vídeo de como investir na prática. Sai aqui do vídeo, já vai nesse outro para você saber como investir na prática, é muito fácil e simples. Carol, eu preciso de muito dinheiro para começar no exterior? Não, meu amor, tá? Você pode investir aí com 15, 20 dólares, começar devagar e diversifica a carteira e começa a olhar assim para os lados. Em primeiro lugar, a top 1 pagadora de dividendos em dólares é a Altria Group Incorporated. Coloca aí, Incorporation. Coloca pra eles na tela, Catoche, por favor, o código é MO, negociada hoje a US$41,35. O que a Altria faz, pessoal? Ela tá muito ligada no setor de cigarro, de tabaco. Olha só, Catoche, eu anotei aqui, ela é composta pela Philip Morris, Estados Unidos, todo mundo conhece. John Middleton tem no Mark. E detalhe também, ela possui 10,2% de participação na maior cervejaria do mundo. Coloca esse nome pra gente, Catoche, da maior cervejaria do mundo. Olha, vou chutar aqui. Auhrensurbusch InBev. Mas coloca na tela. Ela é líder de mercado, né, de
de tabaco e cigarro sem fumaça nos Estados Unidos. E ela também é a segunda posição de charutos que são feitos à máquina. A marca líder aí de cigarros, que representa 40% dessa empresa, é a Marlboro, pessoal. Agora que a gente falou um pouquinho dela, coloca na tela os indicadores, por favor, menino de ouro. Nos últimos 3 anos, a empresa teve um crescimento de receita de 0,79%, PL de 106,38%, ROI de 10,61% e ROIC de 4,58%. E aí volta para mim, nos últimos 12 meses, ela pagou de dividend yield 8,22% em dólares. Antes de terminar aqui, já faz o seguinte. Catoche, se inscreve aqui, ativa o sininho, se inscreve no canal. Por quê, meu amor? Não basta ver só um vídeo. Volta pro canal para você ter mais conteúdos, para você ficar atento, atenta no que a gente está falando sobre educação financeira e conteúdos importantes para você aí crescer financeiramente. Tá bom, gente? Um grande beijo de luz, meu amor, para você. Voa, Brasil! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.